Good morning. Integrated pest management is a management system aiming at uh, sustainable crop production and it encourages uh, natural pest control. However, when plant protection products have to be applied, the application has to follow uh, a series of uh, good practices, especially in terms of how, how much, and when the pesticides have to be applied. Uh, this application have to be decided based on the knowledge of the dynamics of the pests. Analyzing the flight curves, and uh, it has to be ruled by um, a, a good uh, knowledge on the how the, how the sprayers, how the application apparatus really work, in order to avoid overspray and drift, and then to mitigate uh, potential risks of uh, pesticide application. So, in this small video, we will see. Um, the application of this IPM system in, the, in vineyards in the Stubal region, uh, and especially the challenges that farmers uh, face when applying this system. Uh, usually, in vineyards, the main problem is um, the diseases, mainly uh, those caused by fungi uh, like mildew. Uh, those are the, the, the main problem, and uh, usually farmers apply several uh, fungicides to control to prevent these problems. Uh, among pests, uh, we can find uh, the grapevine moth, so the Lobesia botrana. We can also uh, find the leaf hopper, uh, that is a, um, a secret leaf scientific name is Empoasca vitis, and uh, uh, usually uh, these two species are the most important uh, uh, pests. In the IPM system, the application of plant protection products to control these pests must be an informed decision. It is here that the farmers' advisors can help by monitoring the pests and providing advice on the best period to apply. Uh, the levels... Que nós, na bibliografia é chamado o nível económico de ataque não é, que é o nível que nos permite aqui aferir se vale a pena ou não uh, tratar para para determinada praga uh, estão definidos uh, estão definidos pelo Ministério por, por estudos anteriormente feitos e entretanto como é que se faz essa monitorização? Nós temos que ter armadilhas. Nós temos uh, aqui na região duas principais pragas que é a traça da uva e a cicadela para a traça da uva que era uma praga que, se calhar há 15, 20 anos, os agricultores tinham uma grande dificuldade em controlar. Realmente, esta questão da monitorização vem-nos dar essa, essa grande ajuda. E, portanto, nós temos neste momento a região, nós damos assistência a cerca de 4 mil hectares, e que, que vão desde. No fundo, é todo o distrito de Setúbal. Só aqui na zona do Conselho de Palmela e parte do Conselho de Montes nós temos cerca de 35 armadilhas espalhadas por todo o território. Nós não conseguimos ter uma armadilha em cada parcela. De todo, mas também pela experiência que temos, já conhecemos a Praga e sabemos efetivamente uh, que também não vale a pena ter uma armadilha em cada parcela. Agora, estas 35 armadilhas acabam por nos dar aqui uma cobertura muito grande do território. E, portanto, essas, hum, essas armadilhas é feita uma leitura semanal, colocamos logo no início da, da campanha, em ser. Fevereiro, Março, as armadilhas são colocadas nas, nas parcelas e começa a haver um acompanhamento semanal para acompanharmos as várias contagens e percebermos como é que está a curva de voo. Neste momento tivemos um pico de voo uh, há cerca de duas semanas atrás, agora estamos com contagens já muito baixas, sabemos em princípio, pelo historial que já, que já temos da região, sabemos que daqui a umas semanas as contagens vão começar a subir e provavelmente teremos um pico no início de junho, à volta, provavelmente, primeira segunda semana de, de junho. E, e isso é, é o controle que fazemos relativamente à, à traça da uva. Relativamente à, à cicadela, é diferente. Nós temos umas armadilhas que são umas armadilhas cromotrópicas, umas armadilhas amarelas. Uh, em que a praga fica colada. Uh, para a cicadela não é, não é essencial ter essa armadilha, nós usamos muito essas armadilhas também para termos um controle na região de outro tipo de insetos que possam aparecer, nomeadamente a questão da flavorescência dourada, por causa do vetor da, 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 da flavorescência. Uh, agora, para a cicadela, é suficiente uh, irmos à parcela, porque aí sim nós podemos ter uma parcela com a praga muito instalada e na parcela seguinte estar ainda a níveis que não vale a pena tratar. E aí é um acompanhamento que tem que ser feito parcela a parcela, por observação mesmo junto na cultura. O modo de aplicação é um grande desafio, é um grande desafio, e, e nos anos complicados. Por exemplo, pode ser este ano, que é um ano que está a ser uma primavera chuvosa e com temperaturas amenas, em que há o um favorecimento para o desenvolvimento de, de determinados fungos. Uh, é, são os anos em que se vê quais são os agricultores que efetivamente trabalham bem. E, e a questão da aplicação é essencial. É muito importante saber cumprir doses, é muito importante saber que quantidade de água é que o meu pulverizador gasta para tratar determinada área, para eu depois saber a quantidade de produto que tenho que colocar dentro da máquina. Uh, a, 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 o momento correto de fazer o, o, o tratamento, o, a qualidade do tratamento, que tipo de bicos é que vamos usar, se estamos efetivamente a chegar ao alvo. Uh, tudo depende também do produto que eu estou a usar, porque isso faz diferença. E, portanto, este nível de, de, de profissionalismo tem que existir e é um grande desafio. Uh, desde 2013, e, e mais efetivamente a partir de 2015, foi obrigatório ao agricultor para poder aplicar produtos fitofarmacêuticos, fazer uma formação e nós fizemos centenas de cursos desses, e ainda estamos a fazer atualmente e, e deu para ver realmente que existia e ainda continua a existir uma grande lacuna uh, na, na, na qualidade de, da aplicação e até no respeito que o agricultor tem por estes produtos, a sua própria proteção, a utilização dos equipamentos de proteção individual, tudo isso. Agora, esse é um dos maiores desafios ainda é eles fazerem boas, uh, boas uh, aplicações. Porque mesmo os agricultores que estão bem equipados, que têm bons tratores e bons pulverizadores, por vezes não tiram o total partido das suas máquinas e continuam a fazer as coisas uh, porque sim, não questionam, continuam a usar as pressões de trabalho que sempre usaram. Uh, isso é, é, é um desafio e às vezes é, é, é... sentimos um bocadinho frustrados não, não conseguirem ainda alterar tudo o que queríamos alterar. In fact, ter um spray bem mantido e usar novos apropriados é a para uma aplicação sucessiva. Sem dúvida que um, a, a parte do, do, do pulverizador e da forma como o utilizamos é determinante e é um elo no sucesso da, da, da aplicação. Nós, nós podemos identificar bem a doença, podemos perceber bem qual é a pressão da doença, podemos escolher bem o produto, podemos aplicar bem a dose. Podemos fazer bem a, a, a mistura do, do, do produto, mas se o pulverizador não está calibrado, tem bicos entupidos, uh, ou a distribuição ou a escolha de, de, do bico ou da pressão é errada, uh, todo esse trabalho que foi prévio e que foi bem feito uh, cai, cai por terra e deixa, e deixa no fim de, de, de nos trazer o resultado pretendido. E depois o que acontece em termos de resultado final é que uh, a doença, portanto, pode-se pode permanecer ou muitas vezes evoluir para situações mais graves. E começamos a tentar o agricultor começa a tentar arranjar justificações quando o problema incide-na máquina. And what about problems with spray drift? A deriva é um dos maiores problemas e que nós temos tentado trabalhar muito nos tais cursos dos aplicadores de produtos fitofarmacêuticos. Seja por uma questão de, ou de exageros de, de, de pressões, pressões extremamente altas, ou de uma escolha desadequada de, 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 de bicos, ou inclusive uh, executar tratamentos quando, o, quando existe um, um vento bastante assinalável, toda essa deriva uh, pode ser tanto maior... E pode significar hum, perdas de, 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 de produto para, para, para os solos, para, para o ambiente, inclusive para algumas habitações que podem estar próximas. E se calhar a quantidade de produto que nós tínhamos pensado para uma determinada área, se não for aplicada nessa área, se fugir para outros campos, isso significará certamente uma redução da, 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 da eficácia do tratamento. Assim, quando, quando nós fazemos uma recomendação de um tratamento, há sempre o cuidado que temos que ter naturalmente com a precipitação e também com o vento. Portanto, nós neste momento temos uma situação que é demasiado vento uh, e, no entanto, temos conseguimos ouvir alguns polinizadores a fazer o tratamento. Uh, naturalmente, nós estamos numa situação que, em termos climáticos, é instável, uh, tem chovido nos últimos tempos, é prevista alguma chuva, quando o sol destapa aquece, temos condições propícias ao desenvolvimento de milho e, às vezes, os agricultores podem justificar com uma necessidade, uma pressão muito grande para terem que fazer o tratamento. No entanto, e olhando para as previsões meteorológicas, nós conseguimos. Perceber quais é que são as alturas do dia em que teremos maior ou menor velocidade do vento. E isso pode, por exemplo, significar, e como nós já às vezes fazemos referência, é ter que fazer tratamentos à noite. Às vezes, de uma maneira geral, à noite o vento cai uh, e aí pode ser uma altura para, para as pessoas fazerem o tratamento. É uma questão de ir Mas IPM também envolve involves the de soluções biológicas, como estrelas de para aumentar a de agentes de para proteger o solo e para mitigar o e o em operações de vamos Em termos de, falando concretamente no, na questão do enralvamento, uh, as vantagens são muito grandes. Primeiro que tudo, nós temos a questão da preservação do solo. Nós, por acaso, não estamos numa região com grandes declivos, mas acabamos sempre por evitar os escorrimentos, acabamos sempre por evitar erosão. Conseguimos uh, proteger a camada mais fértil do solo. A camada mais fértil do solo está, são os primeiros 20 centímetros. E, portanto, quanto menos mexer, quanto mais nós conseguimos fomentar a vida microbiana nessa, nessa, nessa camada superficial, mais nós conseguimos aumentar os níveis de fertilidade do solo, que de si já é muito pobre. Nós, estes nossos terrenos têm níveis de matéria orgânica muito baixos, que não chegam a 1%, e por isso tudo o que nós pudermos fazer para ajudar é muito importante. Temos a questão da transitibilidade das máquinas e das pessoas, nós temos neste momento na altura de fazer a chamada poda verde ou desladroar uh, a vinha, é muito mais fácil andar a pé num terreno que esteja com enrelvamento do que num terreno que esteja gradado hum, e, e, e que as pessoas tenham dificuldade em, em se movimentar, acaba por economicamente também ser uma vantagem. Os tratamentos são, são mais rentáveis e, portanto, uh, e temos a questão, de, claro, da, da, da preservação da biodiversidade, porque nós acabamos por, há determinadas pragas, mesmo que pontuais, acabam por ficar mais no, no, no terreno do que de subir, subir para a vinha. E qual é a ideia que os agricultores têm de estrelas de graça competindo com os vinhedos para recursos de É um facto, é, é um facto. Pode, se não houver uma correta gestão do enralvamento, pode haver competição e nós estamos, embora seja uma região que é muito rica em água no subsolo, estes terrenos têm, são terrenos arenosos, têm fraca retenção de água e, portanto, nós temos que preservar uh, uh, a água. O que, um, uh, em termos culturais, os agricultores julgam que o enralvamento vai consumir muita água, nós sabemos que esta camada, se fizermos uma correta gestão, se o enrelvamento for cortado no momento em que esteja ainda a consumir água, se for cortado, ele acaba por manter os níveis de umidade no subsolo e, portanto, estamos até a preservar a água que existe em vez de estar a gastá-la. Agora, tem que haver esses cortes. Claro que não pode haver um, uma competição da erva. Agora também sabemos que chega a mais junho, não sendo regado a entrelinha, este coberto de stall acaba por naturalmente secar. E aí, no, na, na época em que a vinha precisa de, de um maior uh, consumo de água, temos, uh, temos o coberto vegetal morto e, portanto, não, não vai competir. E o que o producer thinks sobre o IPM e os desafios de adotar certas medidas? É mecânica? Com um pulverizador, evito o, o máximo de quantidades de água para ver se, se consigo fazer muitos hectares com, com pouco líquido e sempre na base da recomendação da AVIP. Sim, os bicos antideriva, que são os bicos que não fazem no voeiro, mas que transportam ar e líquido e, e gosto da aplicação e do enfeito é a lagarta e a cigarrinha verde. É as que mais mais afetam e temos que ter o cuidado, mas já foi pior, agora temos minimamente o controle das armadilhas, fazemos os tratamentos até pioras, só esperamos que os produtos funcionam, que ultimamente não esteja entado a colaborar. Porque antes tínhamos produtos que a gente aplicava e pelo menos ali oito dias, estávamos descansados, uh, mesmo produtos que protegendo as abelhas. E mesmo esses foram retirados. Uh, agora os que vêm chegamos a aplicar produtos, no caso da cigarrinha, três em três dias e não funciona. E no entanto estamos a, a, a poluir o ambiente por outro lado. Passamos com a máquina mais vezes, queimamos gás óleo, tempo, tudo. Uh, aquilo que se está a poupar, acho que é desperdício, está-se a estragar mais do que a poupar. Ou os produtos funcionam como deve de ser, ou então não lancem outros sem, sem os que estão a funcionarem. O voo chegou ao pico, vamos fazer o tratamento, vamos aguentar mais uns dias, tal e qual como os tratamentos, é a mesma coisa. Eles dizem-me quando é que Eu às vezes estico a corda um bocadinho, Ana às vezes fica chateada comigo, porque ela diz-me assim: ah, Luís, tens de tratar na segunda-feira. E eu trato na segunda-feira, há oito dias depois. Epá, eu olho, vejo, não está chuva, está vento, não há coisa assim. Ah, deixa lá esticar. É que, parecendo não, se esticar a corda e chegar ao fim de uma campanha, um tratamento ou dois a menos, é dinheiro. Sim. And do you see advantages in having grass strips? Eu acho que sim. Derivada, eh, aqui temos muitos caldões e uma das coisas que eu vi é que a terra tendo uma camada de palha por cima, eh, não seca tanto, não há evaporação, mantém-se mais eh, a umidade. Eh, nas vinhas antigas, trabalho que é a vindima feita à mão, as pessoas andam em terreno direito, dão mais rendimento, não, não andam preocupadas, se põem o pé no buraco ou, ou na leva, o terreno está direitinho. E tira-se mais rentabilidade disso. E para as máquinas andar também, em invernos muito complicados, também não temos problemas de, de atascamentos de, e coisas do género assim, pode-se fazer os tratamentos em qualquer altura do ano. Eles andam nisto há muitos anos. Eles nasceram a agradar, a, a mexer a terra. esse se calhar por ter começado mais tarde acho um desperdício tanto de tempo como de combustível como desnecessário e a planta nunca nunca senti que a planta sentisse concorrência vamos lá de, das ervas e tudo isso e como gosto e sou alérgico a andar aí muitas horas em cima do trator quanto menos melhor já há um ou outro que não faz as linhas todas mas já faz uma linha aqui porque a primeira coisa que, que eles me disseram foi que eu a fazer isto matava a vinha. Já estou talvez há 12 anos sem gradar a terra e a vinha ainda continua com vigor. Deixa de usar herbicidas por completo. Sim. Esta vinha, por exemplo, já há dois anos não leva herbicida. Leva duas passagens com aquela máquina por ano. Vai levar uma agora. Isto fosse, se isto fosse daqui por oito dias, vocês chegavam aqui e já estava totalmente diferente. Eu sei que gasto menos. Ou seja, eles se calhar gastam demais. É. É, o que eu costumo dizer é que eu como na face vinho, deposito as uvas numa adega e depois eles o dinheiro que não quiserem é, é que nos devolvem. Então tem que produzir o mais barato possível. E para mim o produzir o mais barato possível é o fazer um, uma passagem a menos aqui de corta-mato, uh, o fazer um tratamento a menos conseguir evitar. Um tratamento custa-me, em números redondos, custa-me sempre acima dos 1.500 euros. Com os produtos mais baratos, é sempre 1.500 euros, combustível, horas. Assim. Ora, se eu puder poupar um ou dois, chega-se ao fim do ano e reflete se reflete-se no quilo da uva, não é? Agora a gente dizer, ah, quanto é que ganha? Depende da produção. Se a produção tiver boa, se tiver ruim, agora que produz mais barato, de certeza que produz.